China! Contra Uther! Lutarei com honra. Foi você que pediu. Vou fazer você mudar de ideia. Posso sentir, humana! Nunca vou contar. Eu tenho uma arma enorme! Serpente de Jade, guie você.
merecem aquilo, morte! Que comecem! Alguém chamou o Martin. Estou pronta. Apresentando-me para o serviço. Vamos ver. Eu posso suavizar a sua dor. Estou pronta. Ah. A luta! A luta! A luta! E a serpente de Jade guie você. Preciso proteger a Terra. Os globos de gelo estão prontos. Preciso agir rápido. A luta. Estou pronta. A luta. Apresentando-me para o serviço. Cobras. Tem que ser cobras. Cobras, meu Deus, está se esgotando para mim.
para o serviço. O X marca o local. Segura essa. Apresentando-me para o serviço. A vitória é sua. Bem jogado.